a pôr da season 1 da 2, hã? Estou a fazer live. Não tem tempo para nada. Nada é esse. Não houve ninguém que desse por aqui. Eu. Oh, ai, vieram por trás, puta que pariu. A mim poderão tentar, ok. Olha, mais dois. Mais outro. Nem se aproximaram do ponto, do caralho. Foram a voar. Já está a começar, vai. Tá. Get ready to move out. We're moving soon. Get ready. Foda-se. Onde é que é o ponto? Aí é com o cara. É lá no meio da. Já estou no meio daquela cena toda. Que merda. É um bocado. Não é muito, mas é um bocadinho. Porquê que os nossos gajos estão todos acabados de estar atrás? Alguém te pode dizer? Conta assim, que é lá com o meio. Caralho! De onde? Taking HQ. Olha o gajo na janela da torrezinha toda fodida do lado direito. Enemy cluster strike incoming. HQ is out. Merda, caí. Aí morri com o cluster strike. Caiu um míssil mesmo dentro da torre. Sério? Yeah. Croquete. Uau. Rapaz, não, matou mesmo. Ih, colou-se à parede. Que é que ele foi fazer lá para o meio? É pá, que estúpido. Estúpido, pá, filho de meio, pá. Foda-se, até não é. Que ele foi fazer lá para o meio? Oh, ai, ele foi curtir as balas. Oh, caralho. Agora não vem ninguém. Não, olha ali eles todos. Onde? Ali em baixo, com caralho. É onde? Até me deixaram a sua. Foda-se, mas estei. Foda-se. Ai, nas costas. HQ, active, control it. Ah, caralho, deixa de passar. Foda-se, que merda. Vou dar acampar no mesmo sítio. Matei, mas fugiu. Opa, mais do que eu fazer, só se... Olha. Eu era o que eu ia fazer, só se eu for conquistar o ponto, mas mandaram o croquete para lá, limparam-me de ser, pois. Mas não gostam de mim. Eu vou por fora. Não, vou vir com a granada. Aí, limparam-me de ser.
Que admiração! Merda! Olha, acabou! Onde é que é o próximo ponto? Get ready for the next HQ. Oh caralho, deixa-me piratear a puta da mini em paz e sossego. Fazer essa merda, nem que não queira. Onde é que é o ponto? Eu sei. Vai estar aqui dentro. Vai ter que vir por aqui. Allied cruise missile on the way. Mataste? Ih, caralho, já estava antes para contra mim. Eu matei e já vim para aqui. Está aqui uma gaja a jogar. Pelo menos eu pareci ouvir uma voz grande. Atrás de mim já se fudeu. Merda, foda-se, pensava que era um gajo. Merda, foda-se. Como é que eu me... Tchau. Ai, calma, o aim do caralho. Foda-se. Onde é que tu vais? Quer dizer, eles estão lá todos, não é? Pois, vou ter que voltar para trás. Senão não queres ser comido por eles todos, não? Ah! Ah, fiz merda, quase certeza. Muito devagar. Nas costas, como é que me veio um gajo das costas e estava lá o outro? Olha, não é como vou esconder. Já não me vou esconder. Mataram. Então isto é pira de zero. O que isto é nessa merda? Foda-se, uma Claymore, foda-se. Show! Passou-me aqui um croquete ao lado do outro. Estava um dentro da caixa, pá. Falta um, falta morrer um. Está ali nas pedras, nos sacos de areia. Tá. Já morreu. Saco de areia. We're moving soon. Get ready. Contact. Ah, foste os porcos. Foda-se que a puta de granada que o gajo mandou, deixa ver esta. Ai não, afinal estava aqui. Foda-se. Estava aqui já do lado esquerdo, cabrão. Olha, olha. Oh, esta para o caralho, como é que o gajo matou? Está aí o só sei à frente, viste? Pá, tipo, eu vi tu morreres. Não está morto, caralho. Se não queres matar, eu foda-se. Não apareceu, caralho. É aqui outra vez. Foda-se. Como assim? Já não quero. Já não quero matar ninguém. Enemy UAV overhead. Já estou nas costas.
Caralho! Bati saco! Não sei, não sei se matei alguém, se não. Shit camper, olha no chat, shit camper. Shit camper. Isto é o modo do camper. E com o caralho, tu viste o jogo? O que é que era aquilo, meu? Passou-lhe o croquete. Caralho, olha que ali. Ainda fez uma onda. Fez uma onda. Já vi, meu. Olha que cena.